Se o bispo virou repasto de vermes, a prova vai estar aqui. Um estranho procurou o Wemba. Seu luto não é como o deles. O Wemba está sempre aqui, ajudando os adormecidos, cantando para que não tenham medo de encontrar o Senhor. Adormecidos? Os mortos, quer dizer? O Wemba ajuda os monges. Cava, cava, cava. Você abre as covas. Enterrou Eilfert. Você viu o Leyof? Coitado do meu amigo. Pobre, pobre Leyof. Leyof, o que aconteceu com ele? Dormiu. Dormiu que nem meu cão, que eu abracei forte demais. Machucaram o Leyof? Foi. Foi. E roubaram o rosto dele enquanto dormia. Triste dia para Winchester. Quem sabe agora Deus nos recompense com um homem de verdadeira fé. Você conhecia o bispo Eilfert? Não, mas pretendo escrever um poema épico sobre seu terrível fim. Ah, pobre Eilfert, da face torrada. Seus dolentes companheiros de imponente armadura, todos choram enquanto você... Dorme? Ah, perfeito, isso. Senhor, conceda a meu irmão Eilfert a felicidade eterna e que a alegria impere para todos os escolhidos. Que destino atroz. Você conhecia Eilfert? Só de reputação. Ele não era aliado de Alfred. Um dia vi os dois brigarem em um Witham. Lamento por sua perda. Por mim, tanto faz. Eu lamento, é por Harriet. Ela gostava demais dele. Mais até do que cabe a uma irmã. Você conhecia o bispo Eilfert? Muito pouco. Ainda está sentindo o cheiro de carne queimada empesteando o cemitério? Você não vê que eu estou rezando? Podemos falar sobre a morte de seu irmão? Você não tem vergonha? Me deixe. Sei do peso que carrega. Um enorme fardo de pecado nas costas. E tudo em nome do seu irmão. Eu sei que ele está vivo. Não, ele... Ele disse que era para o bem de todos. E... Sou sua irmã leal e afirmo que ele morreu. Ouviu? Morreu. Deixe-me em paz. Não vou trair meu irmão. Guardas, protejam-me. Não vai demorar. Não se deixem abalar. Comigo. E o pescoço foram queimados. É isso que o Wemba quis dizer por roubarem o rosto do amigo. E esse cadáver é esguio, frágil.
Segundo Goodwin, Aelfert era um brutamontes. Por que não me deixa em paz? Chega desse jogo. Onde está seu irmão, aquele a que chamam Adaga? Ele virou um fantasma. Mas vai encarnar novamente no Witan. E Alfred deixará de ser rei. Ele pretende matar Alfred? Regicídio? Jamais. O rei vai renunciar e Aelfert, renascido e resplandecente como o senhor, há de nos governar. Você é uma imbecil. Abra as asas, Sunny. Prosperaram tanto em guerra quanto em sabedoria. Mas a adaga deve estar se escondendo na multidão, esperando a hora de atacar Alfred. Como vamos entender as palavras de Deus se elas não são faladas na nossa língua? E nós choramos sua perda, mas as atrocidades dos imorais estão semeadas entre nossa benevolência, como jogo. Como é doce a flauta do pastor chamando as ovelhas para o abate. Nasci em família cristã nas terras do norte. Minha mãe me embalava sob a luz das estrelas e sussurrava baixinho: Deus vela por ti. Aí seu povo chegou. E Deus fez vista grossa quando cortaram sua garganta por um anel de cobre. Nenhuma estrela fulminou os bárbaros que saíram espalhando o sangue dela por trigais assolados. Deus presenciou tudo. E eu o odiei. Talvez o deus de Alfred estivesse testando você, e você falhou. O deus de Alfred é fraco. E ainda assim, quer nos ter como escravos do primeiro ao último suspiro. Minha ordem deseja romper essas algemas imaginárias. Sou um lobo em pele de cordeiro. Ele assume o papel de um deus. Um caminho digno de trilhar. Um lobo é um banquete ambulante para os corvos. Mais um presente para você, Danes. Uma verdade mortal, se for capaz de encontrá-la. A ordem não morrerá com a minha morte. Simplesmente se transformará em algo ainda pior para todos nós. Thank you.
Eilfurt não enganará a temível filha de Loki. Lhe devo minha vida. Uma ironia que não me escapa, Alfred. Meu rei, vamos à catedral pelas ruelas. Eivor poderá nos encontrar lá quando tudo for resolvido. Eilfurt, meu amor, não! Maldito danês! Meu irmão servia a Deus! Ele vestiu um manto de morte para matar o seu rei. A morte de um rei não te causa regozijo? Você é infiel, é um demônio! Nós temos mais perguntas do que respostas, mas se conhece essa chave, talvez possamos nos ajudar. Onde fica a casa? Você me tratou com bondade, mas as maquinações dessa ordem mataram meu irmão. Portanto, que apodreçam. Essa chave abre as ruínas abaixo da casa do bispo. Lá você encontrará respostas. Você está vendo, Sunil? Ut te conspectu hominum quale dilexit, ego sum veridae. Qua tantum amaste qui elegit ma adverso vocato, hancantorie me essatam infide verum, est testom et monium meum. Certo, continuem. Vamos andando. Se a irmã de Eilfurt falou a verdade, encontrarei respostas nas ruínas. Deve ser aqui, a porta para os segredos de Eilfurt. Vou enviar isto a Haitham. Talvez ele consiga entender.
fizeram foi para prejudicar Alfred. Ela mentiu para mim. Aqui não há nada da ordem. Vou cobrar de Alfred a minha recompensa. Entre, Eivor. Estou bem aqui. Quando bandidos vieram devorar minha carne, esses inimigos cambalearam e caíram. As leis da hospitalidade não valem mais, Alfred. Eu cumpri nosso acordo à risca. Isso é verdade. Mas não confunda necessidade com amizade. Você é um homem de palavra, um homem de Deus. De fato, pauto minha vida no exemplo dele. Goodwin? Leve a única prata que cabe a seus navios, dragão. Um lembrete do sacrifício de Cristo e da nossa caridade. E ainda lhe faço outra oferta. Vive em paz aqui conosco como cristão, ou morra pagão num campo encharcado de sangue. Tudo que você tem a perder é a vida eterna. E se eu recusar as opções? É uma oferta de esperança, Eivor. De um propósito maior, para além dessa vida. Seria tolice recusar. Caro rei de Wessex, seu reinado findará. Os corvos hão de bater asas até que seu trono se esmigalhe em pó. Você se enganou, Goodwin. Para esse, não há salvação. Teve uma chance, miserável. Mas eu não quis.
voltar para Haitham e Handvi. Eles vão gostar de saber o que aconteceu aqui. Preciso falar com o Haitham sobre próximos alvos. Ora, essa começa muito tempo atrás, em um ar... muito longe. Um lugar com mistérios, maravilhas e um templo de um deus oculto. Eu livrei Winchester da Ordem, mas para isso tive que trabalhar com o Rei Alfred. O pobre soldado levou você até o rei de Wessex? Que coisa mais estranha. Ele ou ela está brincando com você, parece. Toma. Significa menos membros da ordem. Mais um? Você é competente mesmo. Como símbolo da minha gratidão, quero que fique com isso. Obrigado. Acredito que ainda há outros para tomar. Tenho que ir. Então vá em paz. O guardião deste templo era um homem poderoso. Ele não era rei, mas parecia ser um protetor de uma sabedoria. Oi, tudo bem com você? Foi eliminada em Winchester, mas não somos mais bem-vindos lá. Meu contato não era ninguém menos do que o próprio Rei Alfred. A Ordem o queria morto. Ele revidou. O Alfred? A linha entre amigo e inimigo é tão permeável.